Mas tinha um motoqueiro caído ali, pessoal. Vi mais ou menos, pessoal. Mas tinha um motoqueiro caído ali. Passou uma coisa dos bombeiros pra cá também, virado no Jiraya. Ou pelo menos tem uma moto ali, pessoal. Não deu pra ver direito, não. E tem alguma coisa aí pra frente também, pessoal. O carro dando sinal de farol ali, pessoal. A não ser que vinha alguém ultrapassando lá. Porque aonde a viatura tá ali atrás, pessoal, tem uma moto lá. Só não deu pra ver se tinha alguém no chão. E passou uma viatura do corpo de bombeiro pra cá, virado no Jiraya. Até facilitei o caminho pra eles, pessoal. E aquele carro deu um monte de sinal de farol, a não ser que tinha alguém que vinha ultrapassando aí pra trás aí. Ou tem alguma coisa suspeita aí pra frente também. Aqui, pessoal, quem vem socorrer aqui é os bombeiros que vêm. SAMU, esses pessoal aí que parece pra socorrer vítima aí. Porque não tem concessionária, não tem concessão. Um zóio no galinheiro e o outro na raposa, galera. Um zóio no galinheiro e o outro na raposa. É, eu acho que não tem nada. Eu acho que é alguém que vinha ultrapassando, pessoal. Vocês viram o carro que dando sinal de farol, né? Provavelmente deve ser alguém que vinha ultrapassando, por isso que ele deu sinal de farol. Por enquanto tá tranquilo, é? Tá tranquilo, galera. Era só lá onde tá aquele motor, aquela moto mesmo, pessoal. Foi aquela viatura que ultrapassou nós aquela hora lá no outro vídeo. Na hora do carvão lá, pessoal. Na hora do carvoeiro.
Vamos ver a plaquinha, né? Já ver quantos falta daqui em Montes Claros. Olha no galinheiro, galera, e o outro na raposa. Tem que ficar ligeiro, galera. Tem que ficar ligeiro. O bicho pega no galinheiro, galera. Raposa das grandes. Mais ligeiro que batedor de carteirinha no Rio de Janeiro, pessoal. Batedor de carteira. Mais ligeiro que batedor de carteira. Mais ligeiro do que anão de festa junina, galera. O povo joga ele na fogueira confundindo ele. Chapa ele de quentão. Aqui o recapeamento que eles fizeram aqui, pessoal. Uma trepidação, ó. Aqui já ficou top, ó. Aquele pedaço ali, tudo foi feito de recapeamento que ele passou aquele dia. Eles tinham arrancado a massa asfáltica. Até o momento tá top, galera. Mas dá pra ver que é uma casca de ovo, né?
ver a plaquinha pra nós ver quantos km dá até Montes Claros, cara. Até Montes Claros. Mas deve faltar uns 150 km ainda, galera. Eu mesmo vou ver, pessoal, eu tenho que parar agora 5 horas da tarde. 5 horas da tarde eu tenho que parar, pessoal, por lei. Mas eu não vou parar. Senão eu não chego até Montes Claros, pessoal. Senão eu não chego até Montes Claros, galera. Amanhã fica 300, 600, fica aí uns 600 e pouco para amanhã, pessoal. Bem dizer, fica quase 700 para amanhã, quilômetro. Aí fica 300 quilômetros para sábado. E quando for a hora do almoço, eu tô em casa, se Deus quiser, galera. Sábado, se Deus quiser, eu tô em casa na hora do almoço. Na hora do almoço, passo no mercado, compro uma mistura, vou fazer o almoço, almoçar eu, a Mel e a Melissa. Trânsito, pessoal, olha o fluxo de veículo. Sozinho rachando uma mona de encontro, hein? É um perigo, pessoal. Fica muito ruim a visibilidade na frente.
começaram a máquina aí do lado direito aí, pessoal, tá vendo, ó? Agora não sei se foi o pessoal da do eucalipto. Por causa de queimada, pessoal, por causa de queimada. Aí, ó, do lado direito, ó. Porque aí o pessoal taca fogo, o fogo invade e queima tudo o calipto, pessoal. É lógico que ele tá verde ali, mas prejudica a produção dele, o desempenho. Já vimos vários queimados aí, pessoal. Plantação de eucalipto queimada. Aí eles passam a máquina, fica na terra, pessoal. Aí não tem perigo de pegar fogo. Plantação de canas, é muito comum fazer isso também. Plantação nos canavieiros. E no Luiz Eduardo Magalhães, eles fazem muito isso daí também, pessoal. Lá na Bahia. Pessoal do agro. Plantação de algodão. Milho, soja. Que passa um destaiado na beira da pista, pessoal. Como ver roçadinho, capim seco, taca fogo. Aí o fogo vai pra plantação. Mas lá no buraco dele, pessoal, ele não taca fogo, né? Tem um bandeirinha aí, galera. Tem um bandeirinha aí, ó. Ô, menino. Tem um bandeirinha aí, galera. Deve ser a galera da roçada. Ou um par e sigue, né? É, galera, pra gente é um par e sigue mesmo, olha lá. Pare e sigue, galera. E um sigue e pare. Pessoal, começou a andar de lá pra cá, ó. Vou finalizar esse vídeo, galera. Eu faço o outro pra nós ver o resumo aí pra frente aí. Senão o vídeo vai ficar muito longo, pessoal. Porque o tempo que demorou pra vir o outro de lá pra cá, provavelmente tá lá pra, tá bem longinho aí pra frente aí o... Tudo indica que é o serviço de... Serviço de recapeamento ou tampa buraco. Mais provável que é serviço de recapeamento, pessoal. Aí nós volta aí, galera. Beleza? Um abraço aí. Deus abençoe aí. Que a novidade nós volta aí.